Pega um pouco de água pra acalmar ela. Precisamos chamar um médico. Que médico, nada? A gente precisa de um padre ou de um pastor. Ela tá possuída, ela não tá doente. Vai! Liga pro pastor da sua igreja. Me dá água. Thank you.
Caramba, velho, que susto que você me deu. Ela tava aqui agora. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Ai, me larga, me solta. Por aí, em lugares desertos, em busca de repouso. Aquele que você busca na sua igreja é maior do que todos nós.